Olá, amigos e amigas, assinantes, telespectadores da TVI, aquele abraço. Você que nos assiste pela TVC Itabuna e Léus, canal 3, e você que nos assiste também pelo tviplay.com.br ou pelo YouTube ou então pelas outras redes sociais, né? Facebook, Instagram, aquele abraço. Estou aqui com o Rui Corrêa mais uma vez no programa Alô Cidade, nesta semana aí que antecede a primeira semana, né, de propaganda política gratuita, entre aspas, né, é obrigatória eleitoral no rádio e na televisão. E hoje a gente vai comentar um pouco sobre essa situação local, né, regional, estadual. Vamos falar também sobre a situação nacional do país, né? E começamos com a indicação do presidente Bolsonaro para o Supremo Tribunal Federal. Rui, um abraço mais uma vez, obrigado por você ter vindo. E gostaria que você comentasse essa situação, você que é da área jurídica, né? Quem é Cássio Nunes e por que alguns apoiadores do Bolsonaro são contrários a essa indicação, Rui? Bom dia, Barbosa. Bom dia, boa tarde, boa noite, né? Barbosa, é incrível isso, porque essa vaga que está surgindo agora no dia 13 de outubro, com a aposentadoria do ministro Celso de Mello, o presidente, então, logo se elegeu, já sabia dessa possibilidade da aposentadoria. Ele disse aquela famosa frase, né, que ia indicar para o STF alguém terrivelmente evangélico. É. Tá certo? E, para surpresa de todos, né, muitos, aliás, apostavam na indicação do atual ministro da Justiça. Tem esse perfil, além de um advogado renomado, conceituado, ele é terrivelmente, ele é pastor evangélico e tal. Mas a indicação do Cássio Nunes surpreendeu porque ele não é evangélico, ele é católico, né, militante. Ele é ministro do TRF1 de Brasília, inclusive é jurisdição da Bahia, a Bahia está abrangida, ele é ministro. Foi em 2000, quando ele foi indicado na vaga de advogado, certo? Ele tem dois doutorados lá fora, certo? E o que surpreendeu a todos que militam nessa área é de que ele vai compor aquela área chamada garantista, né? Ali do STF, tá certo? Os garantistas no STF é o Celso de Mello, Marco Aurélio, Toffoli, são aquele pessoal que a turma diz que salta, né? Mas na linguagem jurídica são aqueles que são contra aquelas prisões chamada preventiva, que na verdade o sentido não é a ideia é você chegar lá e delatar aquela espetacularidade. Então esses ministros compõem, então isso trouxe para o STF uma certa tranquilidade. A gente está vendo nos jornais aí as opiniões que a indicação ela refletiu, ela a sociedade como um todo, quem conhece, quem é da área, aplaudiu a indicação. Inclusive, dentro do próprio Supremo, segundo informações, existem dois votos positivos a favor disso aí, que é do Gilmar Mendes, né, um desses votos, né? E o outro seria do Celso... Do Toffoli. O que houve é que a imprensa, porque ele não era um ilustre, porque ele é um, né, como diz, ele tem uma retaguarda intelectual realmente notável, mas ele não tinha essa visibilidade toda. Então, causou estranheza, porque, né, quem seria a especulação? Chegou-se até a especular de que seria o Noronha, que é o presidente do STJ. Tá certo? Porque abriria a vaga para Jorge de Oliveira no STJ. Um vinha para o STF e o outro, o Jorge de Oliveira, é nada mais, nada menos, que a gente chama na linguagem comum, do comprador de tempero da família, que hoje é ministro do Gabinete Civil. Ah. Certo? É um major do Exército da Reserva,
advogado em Brasília, ele é conceituado pelas suas relações gentis, a interação social, mas não é notável, um notável jurista. E a corte, ele foi consultada no sentido da indicação dele, e aí alguns ministros se manifestaram, quer dizer, isso em off, o que se sabe, né? Isso é em off. Então, se atribuiu a indicação do Cássio Nunes a Gilmar, a indicação de Gilmar e Toffoli, mas ambos desmentiram. Na verdade, o presidente pegou o Cássio, né, pegou ele, chamou ele e foi ao Alcolumbre, foi ao Maia e foi ao Toffoli. Aí, como se tivesse, ó, o candidato sou eu, né, meu é esse, avaliando. Na verdade, quando ele já chegou lá, já chegou com o candidato debaixo do braço. E eu acho que ele deve ter o apoio também do atual procurador-geral, né? Mas aí não pesa, né? Não pesa, não. O que pesa é o seguinte, porque a indicação é dele, mas depende da aprovação da sabatina do Senado, mas pelo que eu sei, ninguém nunca foi rejeitado. Nunca houve na história. Não, porque é uma proforma, né? Uns têm dificuldade, né? Tem briga e tal. Eu não me lembro, mas teve um que... Não sei se foi Fachin, ele teve muita dificuldade lá de passar por conta de que ele teria sido advogado do PT e ele tinha declarado voto em Dilma. Então, se tinha ele como um petista, mas na verdade lá no STF, todas as decisões que ele tem tomado, não liga nada a ele ao PT. Certo? Ô Rui, até o final do mandato do Bolsonaro, ele, se não me engano, vai existir mais uma vaga, né, para você? Ele tem direito até 2022, indicar mais, porque para o ano em 21 você vai ter a vaga de o ministro Marco Aurélio. Na sua opinião, ele decepciona de novo aqueles que estão esperando? Não, ele está assegurando que agora ele vai fazer, vai indicar esse o ministro terrivelmente evangélico. É isso aí. Então vamos aguardar para ver, né? Já que até então o presidente Bolsonaro está surpreendendo os seus próprios aliados. Surpreendeu positivamente. Positivamente. Inclusive aos novos aliados que manda agora. Agora o presidente é o Centrão, né? E agradou o Centrão porque ele, por exemplo, em tese, ele também não seria favorável, um ministro favorável à prisão de segunda instância. Entendeu? Então já... É por isso que ele se coloca do lado dos garantistas. Ô, Rui, no Congresso, o deputado é tudo que eles não querem, né? É verdade. Inclusive, o presidente agora, recentemente, teve até uma votação cancelada no Senado, né? Fruto, talvez, desse acordo com o Centrão, né, Rui? Que era para justamente derrubar o veto, né, daquela ajuda a grandes empresas do Brasil aí para, segundo eles, né, manter o emprego. Agora veja, Rui, as empresas não estão dando conta da demanda, né? Está faltando material nas lojas, está faltando porque eles não estão dando conta de produzir. E está chantageando o governo, dizendo que vai ter desemprego se não tivesse esse corte no imposto trabalhista, né? Mas acho que é uma chantagem, né? Na verdade tinha que ser para todos, não para um grupo. Exatamente. O que acontece é o seguinte, essa conta alguém tem que pagar. Então veja bem, a pauta do liberal do governo, do Guedes, é um homem do mercado. Então o que é que ele acha que você é desonerando, tirando a desoneração das empresas, você vai aliviar elas desse encargo e esse dinheiro vai fazer com que ela contrate mais, que ela... Isso não está provado, até porque lá no passado recente com Michel Temer, fizeram alteração trabalhista, dizendo, tiraram direitos trabalhistas, dizendo que ia criar emprego e não se criou. Nós estamos caminhando, claro, que no momento da pandemia nós tínhamos 13 a 14 milhões de desempregados, mas nesse momento nós já estamos caminhando para 20 milhões de desempregados.
tá certo? Porque a economia... Isso oficialmente, né? Aqueles que tinham carteira assinada e deixaram de ter. A economia, de certa forma, ela tá reagindo porque você gera aí, você está botando aí os R$600, que agora vai ser R$700, mas e você tem aqui o trimestre antecedente ao Natal. Normalmente o trimestre você alavanca e você mede isso pela produção da indústria de papel, de embalagem. Então, quanto mais a demanda, significa que a economia está andando. Então, mas é natural nesse período, nesse trimestre anterior, porque é folha de pagamento, é 13º do governo, é 13º de aposentado. É o dinheiro que circula. A economia volta a ser irrigada. É isso aí. Bom, gente, estamos chegando aqui no final do primeiro bloco. A gente vai fazer um intervalo, mas voltaremos já já para o segundo bloco desse programa e vamos falar das eleições em Itabuna, Ilhéus e Salvador. Estamos de volta, mais um bloco do nosso Alô Cidade, né? Um programa aí já praticamente às portas aí das vésperas do programa eleitoral gratuito do rádio e da televisão. E a gente vai falar sobre isso agora. O Rui Corrêa, nosso comentarista político, ele que é advogado dessa área principalmente eleitoral, né? Entende bastante sobre essas coisas. Vamos falar aí das novidades aí, Itabuna e Léo Salvador. Nós tivemos essa semana em Salvador o primeiro debate na televisão. As coisas, Rui, não estão correndo como muita gente imaginava, né? Os políticos imaginavam. As eleições ainda não estão naquele clima que mexe com a população, que chama a atenção do povo para um debate, para um comício. As pessoas estão meio desinteressadas. Talvez pela pandemia ainda seja esse o fenômeno que se esperava, né? Essas eleições, pelo menos pelos analistas profissionais que diziam que essas eleições seriam as eleições das redes sociais. Só que, também pelas redes sociais, não estamos vendo essa badalação toda. Até porque, Rui, a lei também limita muito a questão do impulsionamento dessas divulgações, né? E o próprio eleitor tem a opção lá de rejeitar essa publicidade. Então, a gente não está vendo esse... Quem divulgava tem que fazer no aplicativo. No aplicativo tem que declarar, tem que fazer tudo direito. E tem que dar a opção do eleitor... Do eleitor descartar. Então, a gente não está vendo esse termômetro, essa temperatura alta das eleições em lugar nenhum, diga-se de passagem, né? Como eu disse aqui, o debate em Salvador na televisão, nessa última quinta-feira, não despertou a atenção de muita gente, não. Ô Barbosa, veja, a gente até comentou isso. Eu acho que a nova lei eleitoral, com as adequações, as resoluções eleitorais que foram adequadas a esse momento de rede social, porque o ápice dessa questão das redes para a política foi a campanha exatamente do presidente, né? Em 2018. Foi o cara do nada, sem próprio tempo de televisão, foi para ele, mas está se verificando que essa coisa não aconteceu do nada. E foi um fenômeno, foi uma curva, como é que se diz? Um ponto fora da curva. Ponto fora da curva. Mas é isso, não tão assim. E uma facada, né? Mas não tão assim, né? Porque hoje já está se descobrindo, e esse inquérito está tramitando no TSE com a Polícia Federal, de que, na verdade, foi um trabalho científico, técnico, usando todos esses mecanismos que já tinha sido usado na eleição americana, porque o Bannon, né? Aquele assessor de marketing, né? Ele foi ele que introduziu essa ideia e foi ele que trouxe os Bolsonaro para a coisa. Tá certo? Então, ela não foi tão assim natural. Foi uma coisa montada, pensada, planejada. Não foi orgânica, né? Como é que fala? Pois é. Então, você verifica. Agora, a legislação foi pegando, porque hoje não dá para você impulsionar. E uma coisa que eu acho bacana, porque você pode usar a rede, agora você não pode causar o desequilíbrio da disputa. Então, quem tem poder econômico, tem empresa para pagar, tem dinheiro para financiar, você pode dar outro startada que o outro não terá. Entendeu? Pela lei, né, o candidato ele pode usar da declaração do imposto de renda dele até 2% para a rede social.
né? É. Então, quem declarou, por exemplo, que ganhou 100 mil reais no ano... Ele declara 2 mil. 2 mil para impulsionar, né? Para impulsionar. É. Porque então, é uma forma de limitar. É. Tá certo? É. Porque senão o cara vai jogar todo o peso. Então, o cara que domina. E hoje tem boas técnicas. Você vai na internet, você verifica esses filmetros que a gente chama, né? É 30 segundos. Você fala os filmetes. É, os filmetezinhos que eles passam. Eu tenho visto aí coisas ótimas, bem produzidas, inteligente, não fora daquele, meu número é tão, vote em mim, entendeu? Uma coisa fluida. Então tem muita coisa boa também. Não, o problema, Rui, onde atinge esse vídeo que você falou, por exemplo, né? Você vê um vídeo que você disse aí, bem produzido e tal, mas se não tiver um posicionamento, a própria rede, ela limita muito. Porque ela avisa ganhar o dinheiro, pois né? Então, é. Um candidato sem posicionamento, ele vai atingir ali no máximo 6, 7 mil pessoas. O candidato em posicionar, ele teria que ter uma rede dele pessoal. De 200 pessoas para poder cada um ter três, para atingir um público de maior. 15 a 20 maior, porque no caso de Itabuna, ele ia fazer especificamente candidatura de vereador, entendeu? Para dar uma visibilidade. Exatamente. Então tem toda essa limitação, porque aí as pessoas vão ter que se desdobrar para fazer dobrar. Agora, Barbosa, com tudo isso, você vê, é inerente ao candidato, né, na propaganda eleitoral, é inerente à ideia, tá certo? De transgredir. Sabe, a lei está dizendo, você não pode usar camiseta. Tá certo? Aí a candidatura tem uma marca, é amarela. Aí de repente uma candidata é mulher. Aí, sabe, a forma de fingir, um ou outro bota lá a camiseta, tô com ela. Pô, então a propaganda aí está subliminar. Ó, tá se fosse a lei, né? Uma, duas, três, numa multidão, mas você olha aquele monte amarelo de gente, ó, não tem como vincular que alguém tá chamando a atenção. Exatamente. Aí você vai para a letra da lei, né? Aí você tenta driblar, né? Ó, não tá com o nome do candidato. Né? Aí volta esse embate. Mas aí, o juiz também pode interpretar. Mas é a única, por exemplo, o eleitoral, eleições, era uma coisa, programa de televisão, a gente ficava 24 horas tirando um, botando o outro. Pensa, hoje não, os marqueteiros já estão trabalhando com outra ideia. Mas a propaganda no dia a dia, na rua, o propriamente dita, que eu chamo, essa é que eles tentam, entendeu? É desvirtuar, que eu acho que é perder tempo, porque a multa mínima, tem multa aí, propaganda antecipada, a mínima é 5 mil, a máxima 25, pesa. Tá certo? E se você não paga uma multa dessa, você está acampado, porque vai para a dívida ativa da União, certo? E você não consegue tirar nada, porque está lá, a União agora protege. E pode se tornar até inelegível em outras. É claro, na outra, se você não pagar, você não tem a certidão de quitação eleitoral. É complicado, né? Entendeu? Então, cada dia mais a lei avança, mas de qualquer maneira desafogou os cartórios, a justiça eleitoral, porque hoje, basicamente, as impugnações, aliás, essa demanda aí, é muito, só quando o cara está abusando, você tem um flagrante de que ele está entregando o abuso do poder econômico, poder político, aí sim, mas são ações específicas, certo? Não estão mais abarrotando os cartórios, a justiça eleitoral. É, porque se for ouvir também tudo que é reclamação e queixa, né, Rui? Já é processo. Tem coisa, por exemplo, quando às vezes faço campanha e aí há um ataque a outra candidatura, eu às vezes aconselho você, sabe, o marqueteiro lá de cá, dizer, ó, eu abro espaço, o quê? 30 segundos que eu lhe ataquei, não precisa ir na justiça. Por que você dá outro enfoque a relação pro eleitor? É como se você bateu num cara, mas você permite a ele um feedback, entendeu? E mostra que você tem um equilíbrio, tal. Até para ele se explicar ou não, entendeu? Aí depende da lógica, do marqueteiro. Ô, Rui, por falar em questões jurídicas, né? O Mangabeira, mais uma vez, está tentando aí ir para o tapetão, está tentando chamar a atenção. Só que, da outra vez, ele estava como segundo colocado, né? Nas pesquisas e terminou a eleição como segundo colocado. Mas, dessa vez, pelo menos pelas informações que a gente tem, eu não tive acesso a nenhuma pesquisa, mas, dessa vez, ele está lá beirando o terceiro ou quarto lugar.
Então ele não seria beneficiado numa impugnação, digamos assim, se o atual prefeito também estiver liderando, que eu não sei, né? Pesquisa. Se ele estiver liderando, quem deve estar ali em segundo ou terceiro deve ser Augusto, deve ser Azevedo, pelas informações que a gente tem, eu repito aqui. Então o que é que você acha desse tapetão que o Mangabeira quer levar à eleição mais uma vez? Olha, Barbosa, eu vou dizer uma coisa para você. Eu não gosto de falar assim de caso concreto, porque eu não tive... Hoje de manhã, aliás, eu abri, vi a petição, eu achei que ela tem, né, tem os fundamentos, certo. Tá certo? E os fatos alegados não são aqueles da eleição passada. Já são outros. Eu me guardei bem, que é com relação a um convênio, certo? E uma outra, segundo uma ação transitada em julgado, na petição. Mas, como eu disse, eu não entrei em detalhes, porque eu estava correndo para vir para cá, não deu tempo. Certo. Mas eu ainda, hoje eu vou estudar tal. Mas, de qualquer maneira, você sabe que, estando ele ou não posicionado, posicionado ele está, mas eu estou dizendo em primeiro, segundo, terceiro lugar. Mas se, por exemplo, se nesse mosaico aí ele esteja em terceiro ou quarto e ele tenta, porque na verdade a impugnação também é um ato político para chamar a atenção da candidatura, para dizer que ele que faz o papel do digno, do homem honrado, certo? Está se contrapondo o que em tese, o que dizem é que o outro é isso, que o outro é aquilo, que é tal, né? Fica atribuindo qualidades negativas. Então é uma tentativa de chamar a atenção e talvez retomar o protagonismo, porque eu já tinha dito aqui várias vezes, eu sempre disse que ele, embora um bom produto, ele não deslancharia por conta exatamente da dificuldade que ele tem de atrair novos parceiros, né? Atrair grupos que para governar. Ele é um homem puro, né? E a política não é feita só de homens puros, a gente sabe, né? Quem é de impuros. Agora, os impuros, né, na política, você precisa saber, né, distinguir quem é bem, quem é mal, quem vai mal, tal, porque é impuro. É uma definição, não é um fato. Você atribui, às vezes não é nem verdade. Não é verdade? Então, ele sempre teve essa dificuldade e ele se colocou numa posição de que ele seria a solução, porque ele é empresário, ele é um case de sucesso e que, inevitavelmente, ele vende essa ideia. Seria também um excelente prefeito, porque na empresa dele ele gere com capacidade, que faria a mesma coisa, certo? Mas para fazer isso, ele precisa ter voto. E para ter voto, ele precisa de aliado. Ter aliado, ele precisa ter partido político. Então, você vê que é uma contradição. Ele foi o segundo colocado da eleição de Itabuna passada, mas ele não conseguiu escolher uma liderança, aquilo que você me falou. O partido dele ou era da base do governador, e o outro o vice é opositor, porque é de ACM. ACM. Embora hoje eu já li uma notícia, no plano nacional o Rui está liderando conversa de batidor com Rodrigo Maia, com a ACM Neto, e está construindo, inclusive, um projeto nacional para 22, juntando a esquerda e a direita para fazer o enfrentamento de Bolsonaro. Você vê que o pragmatismo da política, você vê, o Rui é muito mais consequente. Ele não está defendendo o interesse do PT. Ele está querendo construir um nome capaz de fazer o enfrentamento. Até para que haja uma disputa mais dura, né? Tal. E a gente sair dessa coisa, né, de Brifonte, ele contra nós contra ele. Não, a gente precisa ter alternativa. É uma inteligência, né? Uma solução inteligente, até porque o PT contava muito com o apoio de Ciro Gomes e tal, que sabe que agora não conta mais, porque racharam, né? E sabe que para ganhar uma eleição não é simplesmente, você falou, o PT contra Bolsonaro, assim não vai. Não vai. Aí tem que juntar realmente todos. Porque esse modelo, por exemplo, é o que Bolsonaro quer tudo, porque ele representa todo um espectro de direita, da direita que não sabe nem o nome da mãe, sabe? A direita mais intelectual, aquela lá da Virgínia, que o cara fica lá mandando no governo, né? Porque ele é um conservador, certo? Então é tudo que ele quer, exatamente esse confronto, porque é o que alimenta, entendeu? É verdade. Bom,
Ô Rui, já que estamos falando das eleições municipais também, vamos falar um pouco de Ilhéus, porque apesar da candidatura do Everaldo, né, com a turma ali de Cacá, parece que a coisa não decolou ainda naquele clima, né? E o Marão continua com o jeito dele, aquele jeito bonachão, popular, né? Parece que ele continua ali arrastando essa questão de que o governador apoia ele. Essa semana ele fez uma declaração de que o governador está com ele, está apoiando ele, né? E vem também aquela situação do ACM Neto apoiando o Valderico Júnior, muito embora o ACM ainda não veio a Ilhéus, mas já deu entrevista na rádio do Valderico, já falou isso, né? Que admira muito o Valderico, que apoia ele. Então parece que as coisas estão canalizando aí para uma polarização entre Mário e o Valderico, devido também a essa polarização estadual, né? É interessante isso, aqui eu gostei. Eu gostei como a equipe de Marão, eu achei que eles foram competentes, como eles neutralizaram, certo, o peso da indicação do ex-presidente do PT, né, que é um segmento importante, majoritário, né, do PT, né, Everaldo representa isso. Então, num primeiro momento, impactou, tá certo? Mas aí, o contra-ataque, eu acho que foi perfeito, porque veio com o quê? Veio com, na voz de Nilton Cruz, né? Nilton é um quadro antiguérrimo, né? Inatacável do PT de Ilhéus. Então, o que disse o Nilton? Que ele, o governador, ele não ia falar em nome do governador, tá certo? Estariam com Marão. Tá certo? E isso repercute e repercutiu em Ilhéus, por quê? Porque Nilton não é um Zé qualquer, mas nesse processo de Ilhéus, ele foi literalmente eliminado. Entendeu? Ele não mais. Então, ele conseguiu o Marão em passeio, né? Ele botou, tipo assim, uma divisória aí, só, vocês podem ficar lá, mas o governador é meu. Entendeu? Então eu achei interessante esse contra-ataque. Realmente foi, viu? Politicamente foi uma estratégia muito boa. Bom, gente, estamos chegando ao final, Rui, do programa. O tempo passou rápido, né? Mas eu quero deixar um abraço a todos os nossos telespectadores, assinantes da TVI, né? E uma boa semana, né? É, claro. Uma semana de paz. De paz, é isso aí. Rui, um abraço, obrigado mais uma vez, viu? Bacana, Rui? Prazer. É isso aí. Um abraço a todos e até a próxima.